Como excluir efeitos sonoros no Discord. Eu me chamo Ciclau e vocês estão no canal Reset do Zero. Primeiramente, vocês vão ter que estar entrando no seu servidor ou servidor que você também é administrador. Vocês vão clicar com o botão direito, vocês vão estar indo em configurações do servidor, vocês vão estar se inscrevendo nesse vídeo porque ele vai ajudar você. Agora você vai vir em painel de efeitos sonoros, você vai colocar o mouse por cima do efeito que você quer excluir, você vai clicar no X e botar excluir. Caso tenha mais alguma dúvida no Discord, manda aqui embaixo